Olá pessoal, sou Franciele Araújo, rainha da 36ª Festa Regional do Feijão. If you wanna drive a big limousine, I'll buy the longest one you've ever seen. E hoje eu estou aqui no Criatório NB para mostrar para vocês toda a qualidade e a alta genética que o Criatório trouxe para a Lagoa Formosa. O Criatório existe desde 1993 e desde então vem se consolidando através da garantia, qualidade e honestidade naquilo que faz. Em especial, hoje eu quero mostrar para vocês o nosso mais novo campeão, Cocodilho do Paraíso das Águas. Ele é filho do número 1 da raça, Elo Café da Nova, e da campeã nacional Bonanza D2. Cocodilho é campeão das pistas em Alagoas e veio para o Criatório NB para vendas de sêmen e coberturas confirmadas. Eu quero convidar todos vocês para virem aqui no Criatório NB em Lagoa Formosa para conhecer o nosso campeão e todos os nossos animais de alta genética e alto porte. Criatório NB, qualidade, confiança e honestidade naquilo que faz. Criatório NB nos fazer uma visita. Temos éguas, potros e cavalos, todos registrados à venda, todos garantidos. Criatório NB, qualidade, garantia e honestidade naquilo que faz. Put on your new blue jeans and we'll dance tonight.